E da Rádio de Informação Sério, a sociedade civil considera José Ximenes lá sério para combate a corrupção também lá sucesso e mandato no dar Procurador-Geral da República. Parlamento Nacional agenda uma eleição para comissário Comissão Anticorrupção CAC Badalanen. Mas B, se deu que realiza a eleição também deputado Cira Lapriense corrom com a ausência bancada CNRT. Relaciona com a questão de oficial programa advocacia e a ONG Azar. Inocêncio de Jesus Xavier Hateten. Caso corrupção barra que resista e mandato, Procurador-Geral República José Ximenes Maibela resolve. Também de Inocêncio de Jesus Xavier considera José Ximenes la merece assumir cargo comissário CAC. Também se la sério resolve caso corrupção. Satane mais auxiliário para o Ministério Público, se level halo e da avanços dia. Tambo uruk hatudu nia naim ba Ministério Público, mas se la consegue zere caso corrupção ser dia. Tambo caso corrupção ser barak ne tambo iha gabinete a procurador nia tambo caso como crime com sira bot ne caso inclui caso corrupção ne tambo iha procurador nia conta. Mas saída mai thare iha processo ne lara caso corrupção pija pendente barak. Nah, turut kata Jorge Ximenes ladung pas ia komisan anti korupsi. Direktur eksekutif la Lenok ba Eba Hotu Labe, Christopher Henry Samsung Hateteng, bangkada parlamentar Sira aplika razão politika oi-oi. Hodila priense korum, hodila hili Jose Ximenes ba komisario kag tamba lento. Ne politika parlamento ne tamba siri hasira ne razão. Razão bele tamba ninha tempo caso barak nebe pendente nea serviço lente liu da la roma nea halotiri ma po bele razão saída den maxira bele foti conclusão nebe sira foti nesira nea razão política nesira nea razão política odi la koi corum ne para bele vota tambida ne ana sam protesta paxivo ida ba governo a to troca José ou aumenta ima. Representante Sociedade Civil Hirakne nota, caso barak pendente não la resolve durante mandato Procurador-Geral República José Ximenes Hanessan, caso Ebilha Pires, Fonfon Guerra no Siracelo. João Aníbal, Oladido Pacheco, ba RTTL. Atuhetan informação factuais não atuais, queta haluha, inscreva e ha canal RTTL, hanehan botão notificação. Fo comentário, não faz tutan, ba media social Siracelo.